Voltei com mais um vídeo pra vocês e hoje é um vídeo de dica para donas de casa. Sim, gente, eu adoro quando eu descubro ou uso alguma diquinha aqui em casa e venho correndo compartilhar com vocês, porque vocês sabem, né? Dica boa é dica compartilhada. Então, se você gosta de vídeos assim que ajuda a gente como dona de casa a agilizar o serviço, já deixa aquele like do amor que eu vou ficar muito feliz e não custa nada. Deixa aí, vai. Deixa o like do amor. Aproveita e já acompanha lá no Instagram, porque é lá que eu posto tudo que tá acontecendo do lado de cá. E olha, já se inscreve no canal pra você não perder mais nenhuma diquinha que rola do lado de cá. Então hoje eu vim compartilhar com vocês, gente, como eu limpo o meu sofá. Isso mesmo. Sofá de tecido se limpa? Sim, gente, dá pra limpar assim e fica bem legal, fica bem higienizado. Aí pra você garantir vários anos, aí até precisar ter que mandar lavar uma empresa especializada e tal. Então, quanto mais tempo a gente puder retardar esse processo aí, né, que demanda um dinheirinho, melhor, né? Então vem comigo que eu vou compartilhar com vocês como eu limpo o meu sofá. Então, pessoal, vou começar a mostrar pra vocês aqui o que eu vou utilizar. Eu pego uma bacia, assim, ó, pequenininha, e coloco um pouquinho de água, ó, dá pra ver, ó, tá bem aqui assim, ó, ralinho, ó. Vamos supor, vai, uma pontinha do dedo aqui de água. Uso um copo americano desse de álcool, ele vai ajudar a desinfectar o sofá, né, porque eu tenho bichinhos e tal, e tenho criança, e vai ajudar também a fazer a secagem mais rápida. Eu pego meio copinho americano assim, ó, de vinagre de álcool, e coloco um copinho de amaciante. Hoje eu tô usando o Downy, mas pode ser o que você quiser. Ele vai ajudar a deixar mais perfumadinho, né? E deixar aquele toque mais leve no tecido. Então essa é a misturinha que eu uso pra limpar meu sofá. E agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Bom, gente, o meu sofá já está aqui, né? Agora eu vou tirar as almofadas dele, tudo. E vocês sabem que eu uso sempre essa proteçãozinha aqui nele. Já evita bastante que suje, gente. Então, assim, uma vez por semana eu troco essa forraçãozinha. Pra quem me pergunta, essas mantas eu compro na Veste Casa. Pago no máximo 20 reais, gente. Eu compro o modelo de solteiro. Então, quando tá em promoção, eu pago 15 reais. Então, eu tenho várias cores, porque aí eu vou mudando. E assim, acaba não deixando o sofá tão feinho, né? Porque sofá com manta, ninguém merece, né? Mas sofá hoje em dia tá muito caro, gente. Quem já comprou ou tá se programando pra comprar um sofá sabe que um sofá bom de qualidade tá bem carinho. Então, se a gente não cuidar, ele não vai durar nada. E aí é um dinheirinho que, né, vai pelo ralo. Então, agora eu vou abrir meu sofá, vou tirar toda a manta. E o meu maior ajudante pra começar essa faxina é o meu aspirador, gente. Ele tá aqui, ó. Eu uso esse aspirador aqui, da Mondial. Vocês sabem que o meu está quebrado, né? Ele quebrou, aí eu colei assim com fitinha. Mas tá dando pra usar, tá ótimo. E aí agora eu vou passar o aspirador em todo o sofá pra tirar toda a poeirinha. Porque aqui, ó, principalmente o meu sofá, ele tem essa aberturinha aqui atrás, ó. E aqui suja bastante, gente. Os gatos gostam de brincar aqui atrás. Eles correm, eles deitam. E aí aqui, né, vai caindo a poeirinha aqui em cima também, ó. Então, a princípio, o primeiro de tudo é tirar tudo, colocar essa manta pra lavar, pra colocar outra manta, e passar o aspirador em todo o sofá. Então, vem comigo. Então, gente, eu começo tirando tudo aqui do sofá, né, tirando as almofadas. Quando é época de lavar as capas, eu já tiro as capas também das almofadas pra poder trocar. Então, eu vou colocando aqui no cantinho pra poder começar a desocupar no sofá. Então, a princípio, o que que eu vou fazer? Essas minhas capas aqui, elas são laváveis. Eu já tirei uma vez pra lavar, mas eu evito porque eu tenho medo de estragar o material. Então, eu já vou começar passando o aspirador nelas, pra poder deixá-las bem limpinhas. Aqui as almofadas, agora eu vou colocar elas aqui no cantinho para começar a limpeza do sofá. Pronto, pessoal, já abri aqui o meu sofá. Agora eu vou passar aspirador nele todinho. É muito importante, gente, antes da gente passar aspirador, lavar essa pecinha aqui, deixá-la secando. Por quê? Como a gente usa ela em tudo quanto que é lugar, eu particularmente uso nas molduras, uso assim até nos cantinhos do chão, então suja.
Se a pecinha estiver suja, à medida que você for passando no seu sofá, também vai sujar o seu sofá. Então é importante que essa pecinha esteja limpa, tá? Pra você começar a aspirar seu sofá. Vocês viram que eu aspirei as almofadas ali bem nas costurinhas, bem no detalhe, pra já deixar limpinho. Agora eu vou aspirar o sofá todinho. Vem comigo. Um outro acessório que eu uso também pra poder aspirar o sofá é a extensão dele, porque como o sofá, ele é bem compridinho ali atrás, pra não ficar, sabe, indo e voltando, chegar tarde, o corpo tá todo moído, né, gente, de serviço de casa, vão facilitar, então fica mais longo e fica muito mais fácil o processo. Vamos começar. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine. Ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the park. How could they say I was broken? Pronto, pessoal, o sofá já foi todinho aspirado. Gente, se você não tem esse aspirador ou qualquer outro tipo de aspirador portátil, faz um esforcinho, dá aquela economizada e compra. Porque vale muito a pena, adianta o serviço aí, ó, e muito. A pessoa tem que passar uma vassourinha em todo esse sofá. Agora vamos pra parte da limpeza efetivamente. Bom, gente, eu já tô aqui com a minha misturinha aqui. Geralmente tem pessoas que limpam com escovinha. Eu gosto de limpar com um paninho assim, tipo... Esse aqui era um paninho da Karina quando ela era bebê, então ele é bem fofinho. Então é esse tipo de pano que eu gosto de usar. O que, que eu vou fazendo? Eu vou molhando na misturinha, torcendo bem, mas deixando o pano um pouquinho mais úmido. E aí eu vou passando, limpando mesmo o sofá parte por parte, porque eu acho que fica mais limpinho. À medida que eu for limpando partes, eu vou lavando o pano em água corrente, mergulho de novo na soluçãozinha e vou limpando e continuando. Então, vamos lá! Oh, baby, I love your magic. Ó, notem que o pano ele não tá nem muito seco e nem muito molhado, ó. Aí eu dobro, deixo uma extensão assim que caiba na palma da mão e já começo ali pela parte de trás. Eu vou afastar um pouquinho aqui pra eu conseguir entrar aqui atrás pra poder limpar. It's so incredibly beautiful. Gente, e pasmem, olha como o pano fica sujo. Ele não tá tão sujo que tem uns 15 dias mais ou menos que eu limpei. Então não deu tempo de acumular muita sujeira, mas olha, já dá pra ver bastante sujeirinha, né? E eu pego bem no detalhe aqui, gente, ó. Pega assim a pontinha, enfio o dedinho aqui, ó. E vai passando nos buraquinhos, que é onde acumula mais poeira. E aí, se você não caprichar, vai juntando poeira aí de meses, meses e meses. Daqui a pouco tá todo sujão, né? Ó, tá vendo? Agora eu vou lavar o pano pra limpar aqui a parte de cima. Bom, gente, lavei o pano em água corrente. Agora eu vou fazer o mesmo processo, que eu vou limpar aqui a parte de cima, que é onde pega bastante pó, ó. Tem as costurinhas, então vamos lá. Oh, you shine like gold, so selfless to all. Gente, eu não sei se dá pra ver aí, mas tá bem sujinho, ó. Tá vendo? É que nem eu falei pra vocês, como eu limpei tem uns dias, não tá tão sujo. Mas fica sujo, né, gente? Agora eu vou lavar de novo pra poder limpar os braços do sofá. Efetivamente, gente, a parte que mais suja aqui do nosso sofá é esse braço. Porque ele é um ponto de passagem, querendo ou não, acaba colocando a mão. Às vezes a gente senta, o que é errado, não é legal sentar no braço do sofá, mas é o que acaba mais sujando. Então esse aqui, eu vou até dar umas pingadinhas aqui da soluçãozinha pra poder limpar melhor. E vamos lá! Agora eu vou limpar aquele outro lado ali. O lado de lá não suja muito, porque é mais poeirinha, né? E a gente acaba apoiando as almofadas ali, então não tem muito acesso àquele cantinho. Ai, cansei. Mas é mais empoeirado mesmo. Agora chegou a parte principal, que também não tá muito suja. Por isso que eu falo pra vocês, gente, proteja o sofá de vocês. Esse sofá,
Eu não sei precisar quanto tempo, mas já tem quase 2 anos que eu comprei ele. Se eu não tô enganada, 1 ano e pouco, 2 anos. Gente, ele está intacto. Não tem o fio puxado, tá, gente? Você sempre me pergunta se os gatinhos, eles abusam do sofá. Não, não abusam. Por quê? Primeiro que esse sofá, ele foi comprado com um tecido que ele tem uma textura própria pra gato arranhar. Então, se o gato arranhar, ele não vai puxar fio. Ele vai demorar muito mais tempo pra puxar, porque ele é uma textura já própria pra essas atitudes de gatos. Então, já começa aí. E outra, gato, gente, bichinho é que nem criança, você tem que educar. Então, toda vez que a gente escuta um barulhinho que eles estão querendo se aproximar, a gente já pega alguma coisa, faz um barulho, eles já saem correndo. Então, eles já sabem que não pode utilizar o sofá como arranhador. Então, graças a Deus, nesses quase 2 anos aí de sofá, ele está intacto. Então agora eu vou limpar aqui a parte de cima e finalizar com vocês. Aqui na parte de cima eu deixei o pano um pouquinho mais molhado, né? Por se tratar de uma área teoricamente mais sujinha. Então eu deixei o pano um pouquinho mais úmido, o que não tem problema, porque daqui a pouco ele vai secar. E tem o álcool também que acelera o secamento dele. Então eu vou começar por aqui, ó. Aqui por trás. Só pra tirar a poeira mesmo, tá, gente? Fica empoeiradinho. Ai, dá até vontade de deitar, ó, de tão grande que ele é. Aí vai limpando aqui, ó. Aqui é só poeira mesmo, tá, gente? E aí, só virar o pano. Aproveitar o mesmo paninho, que ali é só poeirinha. E começar a limpar aqui a extensão do sofá. Sempre tentar limpar num sentido só, gente, pra você ter certeza da área que você limpou. Se você começar a limpar aqui, limpar ali, daqui a pouco tem área que vai ficar sem limpar. Então, tenta manter o mesmo sentido. Passar aqui no meio, ó, pra tirar as poeirinhas que entram aqui, né? Limpei esse lado, agora eu vou lavar o pano. Pronto, pessoal, a menos de 20 minutos nosso sofá tá limpinho. Olha, 20 minutos do seu dia, você faz aí uma tarefa que é tão necessária, tão importante e não perde aí tanto tempo. Então em 20 minutos, ó, já limpei todo o sofá. Agora o que que eu faço? Já está perfumado, tá, gente? Então assim, não ficou nem um pouquinho do cheiro do vinagre, embora ele ajude muito a limpar, tire toda aí a poeirinha, toda a sujeira grudada, toda a gordura. Só que agora eu vou borrifar um pouquinho da essência que eu faço. E aqui é praticamente a mesma coisa, só que não vai vinagre. Então aqui tem água, álcool e amaciante pra poder ficar bem cheirosinho. Então eu vou borrifar em todo o sofá. You better turn up. You better be there when... Pronto, já borrifei aqui a minha misturinha no sofá. Agora eu vou aguardar aí cerca de meia hora, uma hora, pra deixar o sofá secar por inteiro pra eu poder finalizar aí com toda a decoração aqui da sala. Mas a parte da limpeza tá concluída. Mas se você quer ver como ele vai ficar todo bonitinho e decorado, continue aqui comigo. E aproveita, se você tá gostando desse vídeo, já deixa seu like do amor aí pra ajudar e já se inscreve aqui no canal pra você não perder mais nenhuma dica dessa. Então, vamos ver como ele vai ficar decorado agora. Bom, gente, enquanto o sofá vai secando, eu resolvi aproveitar a misturinha que já tava pronta e dar uma limpadinha aqui também na minha cabeceira. Ela é de tecido, um tecido super clarinho, então assim, eu tenho que ter esse cuidado redobrado com ela, porque pega muito pó, vocês sabem que tem a sacada aqui na porta. Então assim, eu não posso esfregar com tanta força, porque pode ter caído algum pó e na medida que eu esfrego, acabar espalhando e manchando a minha cabeceira. Então eu lavei bem o pano e agora eu vou passar de leve aqui, vou tirar esse meu cordãozinho de cristal lindo rose gold, que inclusive é lá da minha loja. Se você não conhece minha loja ainda, eu vou deixar aqui e no box de informações pra vocês. E aí assim, gente, bem aqui em cima da cama mesmo, do jeito que eu tô aqui, eu vou limpar pra vocês. Mesmo paninho, mesma misturinha. Eu vou começar limpando aqui em cima, ó. Bem leve, gente. Sabe, deixando o pano correr sozinho? Só pra tirar a poeirinha que fica acumulada aqui em cima, gente. Não esfrego e faço essa limpeza toda semana. Por quê? Porque como ela é clarinha, gente, se acumular sujeira, eu não tiro nunca mais, né? Só lavando. Então, eu tiro assim, ó. Vou tirando com o pano bem de leve, como se estivesse batendo poeirinha pra fora. Aqui também, ó.
Então, como ela não suja muito, como eu limpo sempre, então não preciso ter uma limpeza muito forte nela. Pronto, gente, a cabeceira já tá limpa. E eu fiz esse processo bem de levinho, que nem eu falei pra vocês. Eu não deixo acumular muita sujeira pra não ter que ficar esfregando o pano e acabar manchando a minha cabeceira. Agora eu vou voltar aqui a minha luzinha pro lugar. E lembrando, gente, que logo logo tem tour aqui do quarto. Vai chegar o criado mudo semana que vem. Eu vou compartilhar tudinho com vocês. E logo logo vai sair tour aqui desse cantinho. Então agora vamos aguardar o sofá secar e eu vou mostrar pra vocês como vai ficar a nova decoração do sofá. Bom, gente, 40 minutos se passaram e o sofá já secou, tá bem sequinho aqui. E agora eu vou começar a decoração e eu vou compartilhar com vocês, que é uma parte que vocês gostam bastante, né? Então eu vou começar fechando aqui o sofá, porque a gente só deixa ele aberto mais de fim de semana, tal, quando a gente tá assistindo um filminho. Então pro dia a dia ele fica fechadinho, porque não precisa, né, gente? Ficar ocupando o lugar. Aí eu deixo assim, ó, nem muito aberto, nem muito fechado a parte de cima também. Deixa assim, que é suficiente pra encostar a cabeça, se for assistir aqui um filminho. E a manta que eu vou usar hoje, gente, essa aqui também da Veste Casa. Ela é da cor exatamente do sofá. Eu confesso pra vocês que é uma que eu mais gosto, porque acaba ficando neutra. Mesmo porque eu vou mudar as almofadas, então eu quero que o destaque seja as almofadas e não a manta. Então eu forro tudinho. I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges. Volto as almofadas do sofá pro lugar delas. Eu confesso, gente, que eu não gostei muito de comprar um sofá com almofadas soltas, porque elas se mexem muito. Então, no futuro, se eu for precisar trocar de sofá, eu quero um sofá que não tenha esse tipo de almofada, porque eu acho que é melhor pra poder, enfim, né? Com criança, vocês sabem, né, gente? Vira e mexe, essa almofada tá no chão. Agora, pra finalizar, o grande finale, gente, as almofadas. As almofadas é que dão todo um toque especial na decoração do sofá. Então usa e abusa das almofadas, porque realmente, gente, são lindas. E essas aqui são da minha loja, né, gente? Né? Não é merchan, né? Mas vocês acham que eu vou comprar em outra loja? Eu vou comprar das minhas, né? Então eu vou colocar primeiro essa aqui de cactos, que ela é um cacto verde água, que orna bem aqui com a decoração da nossa sala, com esses vasinhos rosas, que alguns toques da decoração tem aqui em tom de rosa. Então primeiro eu vou colocar essa aqui. E aí pra quebrar um pouquinho, eu vou colocar essa preta, que aqui já tava, ela tá limpinha, gente. Vou colocar assim, vou colocar essa aqui de cílios. E essa aqui de pelinhos. Pra dar um toque todo especial. E agora eu vou mostrar de perto pra vocês como que ficou. Pronto, pessoal, esse é o sofá limpinho, ó. Todo limpinho, tá um cheiro tão gostoso aqui na sala, gente. Todo limpinho, olha isso. Não fica manchado, ali é só o tecido mesmo, ó. Se você puxar pra cá, tá vendo, ó? É só a textura do tecido, então ele não está molhado. E essa é a decoração com as almofadas, gente. Achei que ficou muito fofinho, achei que ficou muito aconchegante. E hoje é sexta-feira, né? O sofá já está pronto aí pro fim de semana. Aí vocês vão me perguntar: ah, essa decoração é fake, né? Você tá fazendo só pro vídeo? Não, gente. Essa decoração, ela fica mesmo na sala, as almofadas ficam aqui. Só que, quando as crianças estão aqui, o que que eu faço? Eu uso esse esconderijo aqui, ó. Eu ponho as almofadas tudo ali pra eles não ficarem se esfregando e sujando as minhas almofadas. E aí quando todo mundo vai dormir, quando todo mundo tá na escola, enfim, quando a casa tem que ficar arrumadinha, aí eu volto as almofadas pro lugar. Então não é uma decoração fake, tá? Realmente eu uso essa decoração no dia a dia e fica assim, ó, gente, olha. Tudo gostosinho. Se você não conhece a minha sala ainda, tem tour aí no canal, vou deixar nos cards pra vocês. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje, dando essa super dica aí. Foi uma tripla dica, né? Como limpar sofá, a minha cabeceira de tecido, e aí como decorar seu sofá e deixar fofinho aí, ó, com 4 almofadas. Você pode usar as almofadas que você tem aí na sua casa, não precisa ser necessariamente essa, mas vai que você queira uma dessa, só entre em contato lá no Instagram da loja, que eu falo com vocês, ou alguém vai responder, fiquem tranquilas, tá bom?
Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like do amor que eu vou ficar muito feliz. Já se inscreve aqui no canal pra você não perder o próximo vídeo e o tour lá do quarto, tá bom? Segue lá no Instagram, que é lá que eu posto todas essas lindezas aqui todos os dias pra vocês, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau! I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you.